estado do Rio de Janeiro, moro aqui em Salvador há 4 anos. Conheci o grupo Mutação através de um amigo e comecei em setembro do ano passado. Estou achando maravilhoso essa minha fase aqui na capoeira. Acho que estou melhorando bastante no condicionamento físico, está melhorando tudo, a minha cabeça. Esse grupo é maravilhoso. É só isso que eu tenho a dizer da capoeira Mutação. Agradecer. Só isso. Valeu, cara. Boa noite, eu sou o Luís, nativo de Portugal. Estou aqui viajando para o Brasil e encontrei a Raia numa praia. E hoje foi acolhido aqui na escola Mutação. Muita boa energia, muita boa recepção. Estou feliz de encontrar gente assim no Brasil, porque a pessoa que está viajando sozinha e buscando algo na capoeira, e se encontra assim acolhida, é muito bom para a população. Valeu. Boa noite, eu sou o Steffen, da Alemanha. Eu cheguei aqui à Casa de Mutação na última sexta-feira, na roda. E gostou muito, e a gente me invitou. E eu cheguei aqui, muita amizade, muita boa gente. E a gente invitou para um café de manhã na praia. E gostei muito toda a amizade. Eu acho que capoeira junta todo mundo, junto, faz amizade, faz amigos novos. Como um caminho para atrair a gente juntos, para fazer o mundo um pouco melhor, eu acho. Muito obrigado por participar aqui em Casa de Mutuações. Eu acho eu sei que vai levar uma coisa e eu posso levar uma coisa para ensinar outra gente em meu caminho. E isso eu gosto muito. O meu nome é Claudia, eu sou italiana. E um pouco de tempo agora que eu conheço a realidade da Casa da Capoeira Mutações e gosto muito dela, sobretudo porque é um trabalho muito simples, mas muito grande, e eu posso ver que para a gente que mora aqui no Alto do Coqueirinho é uma alternativa de vida e sobretudo uma forma de ser em família. Obrigada. Me chamo Irlan Rai, faço parte da Casa de Capoeira Mutações. Apelido de capoeira é Gato Manhoso. Hoje já se tornou uma ferramenta de trabalho, se tornou uma filosofia de vida, se tornou uma terapia e um remédio para minhas doenças. Tudo isso e muito mais. Acho que... E para mim a Casa de Capoeira Mutações é uma escola de capoeira onde abraça todos os segmentos, todas as formas de fazer capoeira, todas as nacionalidades, todas as etnias, né? Criança, velho, adulto, não tem idade. E é muito importante fazer a capoeira Mutações para mim. E eu quero mandar um salve para a galera. Quais as outras atividades que tem na Casa de Capoeira Mutações? Bom, tem N atividades. Se for citar, não vai dar, essa fita não vai dar. Nós temos aqui trabalhos com yoga, reiki, né? Temos um trabalho com boxe. A capoeira lúdica mesmo, com criançada, com palestras, com recital de poesia, fabricação de instrumentos, muitas coisas. É isso, se for citar um monte de coisas, trabalho com a pintura. Muito importante. É isso aí, Casa de Capoeira Mutações. A vida é mutações, venha de onde vier, que venha em paz. Salve.